para você ligar no nosso canal, seja muito bem-vindo, galera. Aqui é DJ Magno Games Retro, um canal voltado aos amantes dos anos 80 e anos 90. E para você também que não é apaixonado por anos 80 e anos 90, seja bem-vindo, está muito bem, vocês estão muito bem conosco aqui no nosso canal Retro, galera. Vamos falar para vocês de Top 30 hoje? Vamos falar, né? Vou continuar para vocês aí na quarta posição do Nintendo 8-bits. Um jogaço, é o Mike Tyson aguarda por seu desafio. É, galera, Mike Tyson Punch Out, jogo de 1987 das plataformas Nintendo 8-bits. Vamos estar fazendo para vocês esse detonadaço aqui no nosso Top 30. E vamos começar, estamos com o Little Mac aí, né? E o nosso treinador, Dr. Lois. Primeiro oponente é o Glass Joy, com cartão invejado de uma luta e 99 derrotas. Isso é uma sacanagem que os caras da Nintendo faziam na época, né, galera? O jogo, pra quem não conhece, chega a ser hilário, gente. O nosso personagem, que é o Little Mac, ele fica de costa para o lutador. O árbitro aqui é o Mario Bros, né? E engraçado que você tem que pular, gente, pra acertar, às vezes, o seu oponente. Tem alguns oponentes são gigantescos. Recentemente fizemos um detonado aqui no canal, Super Punch Out do Super NES também, né? Onde o Little Mac fica de costa, ele é meio transparente. Mas esse aqui é super legal, olha só. Alguns macetes para você nocautear alguns dos seus adversários de cara, gente. Então vou passar para vocês os macetes aqui, né? O primeiro aí, o Glass Joy, não tem muito o que fazer. Ele é verdadeiro Zé Molenga da vida, eu me divirto com ele. Mas alguns personagens têm algumas peculiaridades, gente, onde você pode efetuar alguns golpes e nocautear eles sem precisar desferir toda a porrada neles, né? Volta e meia você arranca uma estrelinha lá. Você vê que temos 15 corações, que é nossas defesas, né? Conforme você leva uma porrada ou você defende, você desconta aquela estrela, aquele coraçãozinho lá, certo? E a estrelinha é um especial onde você aperta o start. No start você dá um especial, ele dá um tipo uma porrada forte, ele roda o braço e dá uma porrada forte no seu oponente, né? A gente consegue fazer para vocês visualizarem. Personagem, como eu falei, chega a ser hilário, gente. É muito engraçado, jogo muito bom, fez muito sucesso na década de 80 e 90. Por que 90? O jogo não é de 87? Com certeza. Vou contar uma historinha rápida pra vocês entenderem. Nos anos 80, finalzinho de 80, começo de 90, o Mike Tyson andou pisando na bola no boxe, né? Se envolveu em escândalos de estupro, acabou numa luta lá mordendo a orelha do Evander Holyfield. E a Playtronic no Brasil lançou novamente esse jogo juntamente com a Nintendo em 91 ou 92, não me recordo muito bem. E aconteceu, o jogo foi mudado o nome. Agora vamos enfrentar o Von Kaiser da Alemanha. 23 lutas, 13 derrotas, 10 vitórias por nocaute. É o alemão da Alemanha. Então continuando para vocês entenderem, o que aconteceu? Mike Tyson havia se envolvido em uma série de escândalos. Então a Nintendo, como forma de retaliação, acredito eu, removeu o nome do Mike Tyson Punch Out. Inclusive o Mike Tyson é o último adversário que você enfrenta nesse game. Ele foi removido e o nome do jogo se tornou Punch Out Mr. Dreams, onde você enfrentava no final o Mr. Dreams, que era o lutador dos sonhos, na realidade, né? A Dali perdeu um pouco do encanto, porque o tesão desse game era você chegar até o Mike Tyson, né? E, infelizmente, por essas e outras, o Mike Tyson acabou sendo banido do game, né? Essa versão que estamos fazendo é Mike Tyson's Punch Out. Na minha opinião, é o mesmo jogo do Mr. Dreams, a diferença é que você no final não enfrenta Mike Tyson. Perceba que arrancamos uma estrelinha ali do Von Kaiser, gente. Quando você usa o especial nele, é nocaute na hora. É nocaute. Fica olhando só, olha só. Vou botar aquele jeito. Ó. Ah, vai nocautear, nem precisou. Três quedas, nocaute técnico, TKO. Aí, ó. Já é. Então essas são algumas curiosidades, gente, algumas peculiaridades que o game traz pra vocês. Não é à toa que ele está na quarta posição, um jogo exclusivo do Nintendo, né, para o Nintendo 8-bits, de 87, joguei muito esse jogo. Gente, agora vamos para o Title Bolt, né, aonde a gente vamos enfrentar um adversário, ganhando dele, a gente vamos subir de categoria no nosso cartel. Duas lutas, zero derrotas, agora vamos enfrentar o nosso Piston Honda. 26 lutas, 1 derrota, 10 lutas por 10 vitórias por nocaute. Olha o tamanho da criança, cara. Lá vem o Piston Honda, galera. Piston Honda de Japão, Japão, um toque no Japão, gente, ó. Vamos arrancar a estrelinha desse pela saco aí, ó. Olha lá. Tem um macetezinho pra nocautear ele de cara, viu? Vou mostrar pra vocês já já, vamos ver se ele vai apelar. Ele mexe a sobrancelhinha, ele vai dar uma porrada frontal. Só no baço, só no fígado, ó. Olha lá agora, ó. Vem correndo, ó, ó. Olha lá.
Se ele tiver com a energia cheia, a gente desconta tudo se fazer isso aí, tá? Ele vem correndo, dá um soquinho embaixo na boca do estômago dele e já cai patinando, ó. Vamos usar as estrelinhas que nós temos agora, hein? Esperar o tempo certo. Uma na orelha. Já era também, ó. Já caiu de novo, ó. É um fracote mesmo esse cara. Não vai levantar? Ah, levantou. Mas não vai aguentar mais uma na orelha, não, hein? Creio eu que não vai aguentar mais uma, não. Embalou esquerda, direita. Já era também. Nocaute técnico, mais um que foi pro espeto. Maravilha, gráfico muito bacaninho. Um jogo simples em 2D. Você pode ver no fundo ali, você tem ali o pessoal ali assistindo, os flashes das câmeras. Maravilha. Senhoras e senhores, temos um novo campeão. Está Little Mac subindo de ranking, gente. A luta em 2 minutos e 34. No final de cada rank que você sobe, você tem uma animação ali com o Dr. Lois, que é o seu treinador de bicicleta. E ele atrás ali, com sua roupa de frio ali, né? Está correndo na Baía de Manhattan, onde ele corre fazendo seu treino físico, né, gente? Para poder adquirir o fôlego, a estamina, né, galera? Ao fundo, Nova York, a Baía de Manhattan e a Estátua da Liberdade. Cada final de cada fase, de cada ranking, né, de cada passada de ranking, você tem um password. Na época o cartucho não gravava, não existia save game. Então você usa esse password e já passa para o próximo, para a próxima categoria, sem precisar enfrentar os 3 primeiros adversários. Dom Flamengo de Madrid na Espanha, 22 lutas, 3 derrotas, 9 vitórias por nocaute. Esse cara é muito fraco agora, gente. Não vou dar um spoilerzinho para vocês. A musiquinha espanhola aí, ó. Tem um macetezinho que se você conseguir pegar ele esquerda, direita, você nocauteia. Muitas vezes ele nem levanta. Se levantar, levanta com a energia bem miudinha, gente. Vamos tentar fazer, quer ver, ó. Ó lá. Ele chama você, ó. E você vai, ó. Esquerda e direita, ó. Não pode errar o comando, ó. Você aperta no controle do Nintendinho. A, B, A, B, A, B, A, B. Com o direcional pra cima, né, ó. Ó lá. Ó a energia, ó. Tá babando, ó. Ah, caiu, ó. Normalmente não levanta. Vamos ver se ele vai levantar. Ah, levantou. Mas vai vir que a energia é bem miúda, acredito. Vamos ver? Ah, vai cair, ó. Ah, não levanta mais. É nocaute na veia. Olha lá. Vamos ver se ele vai levantar de novo. Ah, sem chance. Apagou. Já era. Maravilha, galera. Tá aí, ó. Apagadinho da Silva e o Dom Flamengo. Já era esse cara aí. Muito fraco. Como falei, não vou dar spoiler. Mas vou falar rapidinho. Ele vai aparecer lá na frente de novo. Um pouco mais chato do que dessa vez, tá? Vamos para o próximo adversário agora. Aí o Rei Hippo, né? Das Ilhas do Pacífico, como sabemos a idade dele. 18 lutas, 9 derrotas. Vamos ver quantos por nocaute ali. Esse cara também é chatão, viu, gente? Tem um macetezinho. Se ele der uma porrada de cima pra baixo, você te detona. Então tem um macetezinho pra você acertar ele, ó. Ele vai começar a dar porrada em cima, você defende, ó. Você dá uma esquivada. Quando ele abrir a boca lá, você acerta em cima, ó. Olha lá. E acerta nesse esparadrapo na barriga dele, ó. Esquiva, olha lá. Quando ele abrir a bocona, ó. Acerta em cima e bate embaixo, ó. Esse personagem eu nunca consegui arrancar a estrela dele, gente. Eu não sei como é que faz. Eu acredito que não deve ter jeito, porque o ponto fraco dele é isso aqui só. Não tem outra coisa, ó. Olha lá. Ah, vai cair, ó. Já era. E ele cai, gente, e não levanta mais. Olha lá. Ele fica zonzo, olha lá. Fica aquele símbolozinho, aquela nuvenzinha que ele tá zonzo lá, ó. O zoinho dele por tudo que lado, ó. 10, ó. Mario contou 9, deu uma paradinha. Nocaute, já era. Mais um inimigo abatido. Mais um oponente derrotado por Little Mac. Vamos que vamos para a próxima luta, né? Grande luta, lá você venceu por nocaute no tempo de 1 minuto e 22. O seu ranking é o ranking 2. Vamos para o próximo combate. Agora de bomba aí na Índia, aí o Great Tiger, né? 24 lutas, 5 derrotas, 3 vitórias por nocaute. Esse cara tem um especialzinho bem legalzinho, que se você pegar nele, tonteia, derruba. Dá pra arrancar altas estrelas desse cara aqui, ó. Normalmente a pedrinha no bagulho dele acende lá, ó lá. Arrancamos a estrelinha dele, ó. 3 estrelas é o máximo que você pode acumular, mais que isso você não consegue acumular, tá? Detalhe, se você levar uma porrada com a estrelinha ali, você perde uma estrelinha, tá? Thank you.
Olha o bigodão dele, é hilário, né, gente? É um fela da puta também esse cara aí, ó. Ah, já caiu. Dá pra detonar ele facinho nesse round, vamos ver? Sem precisar ir pro próximo round, acredito eu, né? Beijou a lona de novo. É, muito fraco. Eu acho que agora ele vai vir com o especial dele. O especial dele é bem legal, quer ver, ó. Ele usa um especial, você defende e acerta no nocauteia. Vamos ver? Olha lá, olha lá, olha só. Ó. Olha, ele fica zonzo. Aí você acerta na cara, ele já nocauteia, nocaute técnico, já era. Foi pra grelha, foi pra... Passa a régua e passa... Passa a régua e fecha a conta, como diria meu amigo Canabraba. Passa a régua e fecha a conta. Grande luta por nocaute técnico em 2 minutos e 49. Vamos para o Title Bolt, agora valendo mais uma subida de ranking, galera. Mais uma subida aí de cartel. Olha o Balbu, 34 lutas, 4 derrotas, 29 por nocaute de Istambul na Turquia. Esse cara, confesso para vocês, que fez eu perder muita noite de sono. Balbu é complicado, ele é bem complicado, ele é fortão. Porradas dele são sinistras. Olha só, ele circula a luvinha. No começo não dá pra arrancar muita coisa dele. Engraçado, a parte bucal vai lá do ladinho, na boquinha dele, ó. Acertando ele aqui na boa, ó. Tem um golpe que ele vem lá de trás, de abaixadinho, gente. Tem que acertar na boca do estômago dele pra nocautear. Que senão, uma porrada que ele der te nocauteia, gente. Aí já era. O Balbu também tem presença garantida, gente, no Super Punch Out do Super NES. Filtre nosso canal, procure esse vídeo, vocês vão encontrar lá o Balbu em Super Punch Out para Super Nintendo também, galera. A bola da vez agora é aqui no Nintendo 8-bits, aqui de 87. Detonando o Balbu, hein, galera. Olha que filha da puta, essa doeu, hein. Olha lá agora, ó. Na boca do estômago, ó. Olha lá. Vai. Aí ele cai. Ai, ai, chega a ser hilário, né, galera? Ele foi pro espeto, ó. Esse jogo fez uma referência muito legal colocando o Mario Bros ali, né? Como árbitro, né? Símbolo da Nintendo dos anos 80 e 90. Mario podia ser nada mais do que o árbitro de Punch Out, né? Lá vem de novo, ó. Não pode errar, hein? Já era. Levou na boca da buchada, desmaia, nocaute técnico aí, ó. Já foi pro espeto também. Valendo mais uma subida de rank. Maravilha, grande luta. Você venceu por nocaute técnico, senhoras e senhores. Temos um novo campeão aí no Major Circuito pela VBA. WVBA. Agora correndo à noite, galera. Os prédios do Empire States ali, os prédios da Baía de Manhattan, Nova York, todos acesos à noite. Nas frias ruas de Nova York, Little Mac e Dr. Lois treinando aí. E a desde já deixar um abraço forte para os parceiros do canal, né? J. Magnussen deixando um abraço forte para você do canal. Um abraço forte meu amigo aí, o Flipperama 78. Grande abraço para o Jair, o mestre máquinas arcades, como diz ele. Jogos antigos e arcades é conosco aqui, ó. Flipperama 78, um abraço pro Flipper. Maravilha, Flipper, tamo junto, sem você eu não sou ninguém aqui. Aí de novo o Piston Honda aí, ó, duas derrotas nas costas, sendo que uma ele perdeu pra gente, né, galera? Vamos enfrentar novamente o Piston Honda, ele voltou. E também foi qualificado pro próximo ranking. Um abraço forte também pro New Games, grande New Games aí, com grandes vídeos em seu canal aí, tá bombando com seus filmes aí, grandes filmes, colocando histórias, esses filmes muito bacanas, tá assistindo esse dia Deadpool, Halo, Guardiões aí. Grandes vídeos. Ô, Nil, abandonou um pouquinho a nostalgia, hein, cara. Tô meio triste com você, mas fico feliz porque você tá bombando aí, cara. E que nem você falou, não dá de um jeito, dá de outro, né, cara. Mas sabe que a nostalgia não vai parar comigo aqui, né, cara. Então você continua firme com a gente aqui. Se tem uma paradinha aí, não esquenta a cabeça, tá. Qualquer coisa, tamo junto sempre aqui. E na nostalgia comigo, você tá sempre comigo aqui. Um abraço forte pro Nil Games. Grande amigo, grande parça. Esse mora no meu coração também. Vai levantar? Ô, não levantou, cara. Puta que pariu, nocaute direto. Não acredito, foi mais fácil que na primeira enfrentar esse cara, velho. Eita, cuzão, não deu nem graça, velho. Puta que pariu.
Ganhamos em um minuto, bem dizer, cravado, galera. Essa foi complicada, hein? Quem acabou a vez agora? Ó, o Soda Popinski, diretamente de Moscou, na União Soviética. É, o Soda Popinski também é bem grandão, gente, ó. Engraçado, fizeram uma referência, ele tá tomando vodka, tá tomando soda, mas tudo bem. Gente, um grande abraço também para o Marshall da Marshall Classics, grande Marshall da Marshall Classics, meu amigo Marshall lá de Minas Gerais. Um forte abraço pro Marshall com seus vídeos também, grandes histórias, detonados, reviews ali, são espetaculares, desafio Marshall Classics, logo logo mais um desafio aí que ele me propôs, vou fazer pelo desafio do jogo Kona aí. Tá quase pronto já, Marshall, tá nos finalzinhos da edição aí. Deixar aquele abraço forte pro Marshall também, com lives. Visite o canal do Marshall Classics na minha box ali, galera, tem ali também o link do canal do Marshall Classic ali, gente. Ó, o Soda Popinski já vai beijar a lona também, ó. O Soda já vai beijar a lona e já beijou. Já beijou a lona também, legal. O Soda Popinski, mas ele levanta, fica frio que ele levanta. Esse aí é tranqueiro. Esse aí é tranqueiro, ó. Fica esperto que as porradas dele arrancam um monte. É complicado. Um abraço forte também para o meu parceiro Locodroid Wesley, da Locodroid Tutoriais. Grande abraço ao Locodroid, o melhor no sistema operacional Android é com o Wesley. Visite o canal do Wesley também, ali dúvidas em sistema operacional Android. Fale com o Wesley, que o Wesley é o cara do Android, beleza, galera? Um grande abraço, Wesley, você também mora no meu coração, gente fina pra caramba. Um abraço também ali pro D2 de Gameplay, ali o D2 de Gameplay também, com grandes vídeos. O mundo dos games é com o D2 de Gameplay, visite o D2 de Gameplay. Poeira também, o Poeira Jogos, meu amigo Vitor Isui, o Vitor, grande abraço pro Vitor. Casou, né, Vitor, recentemente, hein? Porra, bicho, parabéns, hein? Seja feliz aí, meu querido, um grande abraço ao Vitor. O Poeira Jogos, grande abraço ao Vitor Isui, uma das melhores edições do YouTube é com o Vitor. É o Vitor Isui do Poeira Jogos. E o 18ão ali, gente, o 18ão também bombando com vídeos engraçados ali. O cara tá com uns vídeos muito legal ali, muito legais, os vídeos do 18ão ali. Bicho é foda, ele posta de tudo que você imaginar, desde vídeo do UFC, Pokémon, bicho é foda, é Silvio Santos ali, o cara é complicado, é foda, mas fazer o que, né? Vamos curtir ali o vídeo também do 18ão ali, 18ão também mandando um abraço pro 18ão aí, aqui no nosso canal também. É o Soda Popinski beijando a lona de novo, hein? Olha que velocidade agora, hein? Que velocidade, hein? Ah, já era, né, gente? Já era também. Esse aí foi pro espeto. Muito bem. Vamos para a próxima luta. Quem que é a bola da vez agora? Ah, o Balbu de novo. Não acredito. 5 derrotas, sendo que uma ele perdeu pra gente, hein? Agora tem um macetezinho pra derrotar ele, hein, galera? Agora é complicado. Se você zerar a energia dele inteira ali, tá? O que vai acontecer? Se você não tiver uma estrelinha pra derrubar ele, a energia dele volta. Vamos dizer que eu zerei a barra de energia dele. Zerou inteira. A energia volta mais uma quirelinha. Você tem que ter uma estrelinha. Ah, essa aí, ó. Pra derrubar ele. Ou se ele vir correndo, você acerta a boca do estômago dele, que nem já hoje, ele também é nocauteado, tá? Ó, mas fora isso, não tem como você derrubar ele. Tem que ser na estrelinha ou no especial. Vamos ver se a gente consegue fazer pra vocês visualizarem aí. Três estrelas é o máximo, tá? Mais que isso não conseguimos arrancar dele, não. Cauteei porque eu tinha estrelinha, mas se eu ficar sem estrela ele não cai, tá? Vou levantar já, ele levanta e olha de canto pra gente, quer ver, ó? Ó, levantou no 9 lá, ele olha de canto, ó, filha da puta, né, cara? Esse cara dá medo, hein? Filha da puta, eu quero derrubar. Ele acabou o round, hein? Brincadeira, hein? 9 lutas, 0 derrota, 9 por nocaute. Nós temos nosso cartel invejável, hein, galera? Estamos no ranking 4. Vem o Balbu de novo lá.
Olha agora, eu vou zerar a energia dele, provavelmente, ó, ele não vai cair. Ah lá, zerou, ó. Voltou, tá vendo lá, ó. Ah lá, zerou, voltou de novo, ó. Agora eu posso dar no estômago e derrubar ele, ó. A boca do estômago é o único jeito. Esse golpe, na realidade, se tiver com a energia cheia, desconta toda a live dele. Arranca todo o TP dele inteirinho ali, tá? Será que levanta? Levantou, velho. Ele vem com as perninhas flambando ali, ó. Olha lá. Estrelinha básica. Vamos ver agora. Acho que na estrelinha agora vamos derrubar ele, hein? Olha lá. Agora, hein? Oi, filha da puta, cara. Errei o time ali, ó. Mas já era também. Será que levanta? Não vai levantar ainda. Filha da puta, esse cara é chato pra caralho. Ele podia ficar por aí mesmo, né? Ah, levantou, não é um pau nas orbas. Olha, vai vir aquele golpezinho dele e vai levar no boca do estômago, quer ver? Vamos ver. Vem apelar, quer ver? Ah, ele não quer apelar. Ah, já era. Ah, agora não levanta mais, né? Pelo amor de Deus, levantar de novo, né? Nocaute técnico. Show de bola. Maravilha, rapaziada. Mais um adversário. Balboa agora não volta mais não, hein? Mas agora vem o chato do Dom Flamengo, gente. Aqui, olha, ele demorado. Ele vai fazer de tudo pra arrancar nossa defesa agora. Aqui, pessoal. Olha, só ranking 3. Ó, Dom Flamengo ranking 2. Né? 23. Ele com 4 derrotas na sacola. Sendo que ele tinha 3. Uma foi perdida, uma ele perdeu pra gente. Ele vai ficar fazendo assim, can, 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 pra arrancar nossa defesa. Fique só olhando, ó. Agora ele vai começar a vir pra apelar, ó. Ele vai começar a chamar nós pra porrada, ó. Tem macetezinho de esquerda e direita não dá certo agora, tá, gente? Porque nós fizemos já hoje na primeira... Primeira vez que a gente enfrentou ele, não funciona, tá? Só a velocidade que aumenta às vezes, ó. Olha lá, vai ficar agora chamando, ó. Ó. O objetivo dele é zerar nossos coraçõezinhos aí em cima lá, tá? Zerar nossa defesa. É ruim de arrancar a estrelinha dele também, tá, gente? Bem complicadinho. Pancadaria com ele agora, ó. Mas não se intimidem, não, sejam, não, achem, não pensem em menosprezar o Dom Flamengo com essa porrada dele. Se pegar essa última aí, faz um arregaço também, gente. Ah, o Flamengo retornou, ele falou. É, vamos ver, né? Dom Flamengo. Ele de novo lá. Vai ficar arrancando essa defesa. Fique olhando só, olha só, galera, ó. Só uma. Precisa arrancar, né? Vai beijar a lona, então. Segundo agora, ele vai querer arrancar a defesa. Bom, ele sempre faz isso, a não ser que não queira fazer agora, né? Mas sempre faz. Ah, começou. O bicho é pelão pra caralho. Ele vai arrancar essas 5 defesas nossas, já, quer ver? Filha da puta. Caiu de novo. Mas ó, ficamos só com uma defesa ali, gente, ó. Aí você fica cansado. Tem que dar umas 2 ou 3 esquivadas dele pra voltar com 5 ou 6, às vezes. Vamos ver. Vamos ver. Ela cansou. Voltou com 8, tá bom. O cara é muito chato, gente. Tá louco. Já era, agora não levanta mais não, né? Beijou a lona 3 vezes, já foi pro espeto. Beleza, nocaute técnico, maravilha, galera. Derrotado na boa. Show de bola. Grande luta por 2019, senhoras e senhores.
Senhoras e senhores, não, vamos para a próxima luta, né? 27, duas derrotas aí da Filadélfia, galera. Aí, ó, o Mr. Sandman. Esse cara é complicado, hein? Esse cara é da terra do Rock Balboa, Filadélfia, hein? Cara, esse cara tem uma das porradas mais violentas do jogo, gente. Esse cara tem que respeitar muito ele, ó. Aí ele começa atacando estilo o Balboa, porradinha lá, ó. Olha lá. Macete pra acertar ele, galera. Quando ele for acertar a porrada normal, você acerta na boca dele e dá na boca do estômago dele várias porradinhas, quer ver, ó. Olha lá, ó. Olha lá, só na barriga dele, ó. Ficar esperto que ele tem uma porrada especial, ele dá uma piscadinha assim, gente. Olha lá, vamos ver. Olha lá. Mas não deu, ó. Se pegar, derruba, hein. Agora, vamos ver? Olha lá, ó. Você tá um monte, até derrubar agora, ó. Esse cara é tranqueira, gente. Esse é tranqueira. Mr. Sandman também tem presença garantida no Super Punch Out do Super NES. Ih, acertou, me engana. Pior que ele engana você, gente. Pior que ele engana você. Você acha que ele vai dar o especial? Ele não dá, você se esquivando e você leva na orelha. Vai dar especial, ó. Não deu, ó. Cara, me enganou de novo, hein. Vamos ver. Olha, que corno. Não vou conseguir derrubar ele. Sacanagem, ó. Queria nocautear ele, mas não deu, gente. 27 lutas, 2 derrotas, 21 lutas por nocaute, gente. Ó, tá tirando sal da nossa cara. Bicho é foda. Bicho é tranqueira. Gente, no cartucho piratinha do Punch Out, um macete. De um round pro outro, quando tava falatório, você ficava apertando o botão Start. Quando você voltava, a sua energia enchia. Olha lá, não apelou. A sua energia enchia ali, ia completando aquele vazio. E às vezes a energia do teu adversário diminuía. Isso no cartucho pirata, né? No original eu não conseguia fazer esse macete. Tá, nesse game eu nem tentei fazer, porque eu tô jogando meio na maciota pra vocês conhecerem o jogo. Se você escapar do especial dele, gente, essa porrada no estômago dele, você consegue dar bem mais do que o normal, ó. Uma, duas, três é o limite aqui. Consegue, acho que dá seis. O especial de novo, ó. Não deu. Esperto, hein? Olha, filha da puta, mas... Ai, cacete. Vou levantar rapidão. Give it up. Oh, ele achou que eu não ia levantar. Oh, você viu que sacanagem. Vai dar de novo, ó. Esse é tranqueira da pior qualidade, gente. Bate e arranca. Dois ganchos que ele me deu ali, você viu que a minha energia tava mais cheia do que tá agora, ó. Fez eu beijar a lona bonito. Vem, ele vai apelar de novo, quer ver? Ó. Vamos ver lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez porradinhas na boca do estômago dele. Ah, já era. Não levanta mais, né? Ah, já foi pro seu. Três vezes nocaute técnico. Show de bola, galera. Agora vamos para o Taito Bolt. Quem será o Taito Bolt agora, hein? Quem será o cara do Taito Bolt? Ó, grande luta. Você venceu por nocaute técnico em 1 minuto e 53. Vamos para o próximo desafio agora. Taito Bolt, quem será a bola da vez, hein? Vamos ver? Ah, só podia ser o Super Macho Man com 35 lutas, 0 derrota, 29 por nocaute, 27 anos de Hollywood, gente. É, olha o peitoral do bicho lá, ó. Esse também é tranqueiro, gente. Ele tem um golpe rodado que se bater, meu amigo, o arregaço é grande, hein? Vamos lá, vamos na concentração. Olha a cara de palhaço dele, ó. Galera, posso falar a dificuldade de Super Punch, de Punch hoje pra vocês? É um jogo difícil? Gente, não é um jogo tão difícil se você decorar o padrão de ataque dos inimigos. Esses jogos da década de 80 e 90 existiam um padrão. Ó, vai apelar, ó. Esse golpe é fácil de escapar, o problema é que ele dá um desse que ele dá 4, 5, 6 rodadas. Se pegar já era, tem que sincronizar certinho a esquivada pra não errar. Então o jogo é difícil? Gente, não é um jogo fácil, mas também não é muito difícil. Difícil é se você levar porrada desse... Olha como arrancou lá, viu só? Levar porrada desses caras aí, desses grandões aí, faz um arregaço. Ah, vai dar o giro, vamos ver?
Esse golpe é tranquilo. O problema é que ele vai vir na apelação nervosa agora. O problema é o Mike Tyson, gente. Mike Tyson, eu vou dizer pra vocês que eu aprendi a ganhar dele da noite pro dia, não, gente. E você te der uma porrada de cara e te nocauteia. Duas, você nem levanta mais. Uma pelagem não. Uma, duas, três. Deu três só, hein? Ele só deu três, mas tem hora que dá seis dessas rodadas aí. Estrelinha, maravilha. Ah, vai apelar, ó. Vamos ver se vai dar seis de volta, ó. Só deu uma só. Olha, a estrelinha que eu dei não arrancou tudo não, mas ela arrancou um pouquinho, deu pra nocautear. Deu pra... Aliás, deu pra dar um knockdown nele. O knockdown ele levanta ainda, né? Ele caiu, mas levantou. Uma, duas, três. Três de novo, ó. Ó a cara de otário dele, gente. Meu Deus do céu, os caras são hilários. Então, galera, ele deu três rodadas. Eu tenho certeza que eu já cheguei a contar até seis. Só se eu tô enganado. Só se eu tive pesadelo com esse cara aí, velho. Mas vamos ver. Acho que vai dar até seis rodopiadas uma hora ali no especial dele. Engraçado que pega a primeira, você não consegue desviar. Bateu a segunda. Na segunda, na terceira, você já cai. Vamos ver. Por enquanto ele vem no padrão tradicional. Maravilha. Mais um knockdown a nosso favor. Mas acho que agora vai dar seis rodopiadas. Vamos ver? Tentar. Olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Deu cinco, galera. Eu sabia que ele dava um monte. Com certeza. Estrelinha básica. Vai apelar de novo, hein? Ai, arrancou minha estrela. Olha ali. Meu Deus, que apelação, hein? Bicho, é foda. Minha energia tava lá perto do O, lá do Points, lá, ó. Foi parar lá no T, lá do finalzinho. Brincadeira, hein? Levantou, hein? Vai vir apelando, hein? Com certeza vai vir apelando, hein? Olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Falei que ele dava 6, esse fela da puta. Tinha certeza que esse fela saco ia dar 6, cara. Ah, vou usar essa estrelinha agora. Ah, vai pro espelho, vai pro inferno. Já era. Nocaute técnico, já era. No trabalho, mas a gente conseguimos, né? Agora o bicho vai pegar, galera. Agora se preparem. Se prepare lá. Grande luta. Nocaute técnico em 2039. Senhoras e senhores, temos um novo campeão. Vamos sair nas páginas dos jornais. Aí, ó. Abril, dia 1º de abril de 1987. Dia 1º de abril é o dia da mentira, né? Isso é, faz uma menção ali, né, gente? 1º de abril de 87. Temos um novo campeão, Little Mac, né? Agora ele vai fazer a luta dos sonhos, gente. Tá ali o pastor de embaixo no jornal também, tá? Olha lá, The Dream Fight, a luta dos sonhos. Senhoras e senhores, com vocês agora o Kid Dynamite, o Mike Tyson com 31 lutas, 0 derrota, 27 por nocaute de Nova York. Para o mundo. Galera, esse cara é complicado. Você tem que... Cara, se você quer enfrentar o Mike Tyson aí, bicho, você tem que primeiramente tentar desviar dos primeiros golpes dele, ó. Vai desviando e vai cansando ele. Se você tiver a habilidade de desviar e acertar ele, tudo bem. Mas se ele acertar essa porrada em você aí, gente, é caixão e vela preta, ó. Eu jogo essa porra aí desde os 11, 10 anos. Então eu já tô calejado já de desviar do Mike Tyson. Então tudo é questão de você pegar a habilidade, ó. Dá pra arrancar alguma estrelinha dele também, de vez em quando, ó. No primeiro round, se você conseguir passar sem ser nocauteado por ele, sem ser, sofrer o knockdown, você já tá no lucro. Ó, já tá acertando a porrada frontal, já tá meio cansadão, ó. Mais uma ele vai cair, ó. Caiu. Mas ele levanta, não esquenta a cabeça que o bicho levanta. Mike Tyson de novo, ó. Concentra
concentração. Pega o padrão dele, ó. Agora que é difícil acertar ele, galera, ó. Maravilha. Primeiro round passamos ileso, levamos alguma na orelha, mas tudo bem. Olha lá. Lá, dance como um mosquito na frente dele, ó. Olha lá. Você tem experiência para me derrotar? Você tem prática, experiência suficiente para querer me derrotar? Eu já tinha um sarro ainda, né? Vamos ver. Ó, tá complicado. Esse cara tem uma que apela legal, ó. Cara, meu Deus. Opa, estrelinha, muito bom. Opa, temos duas estrelinhas. Ah, levanta com certeza, né? Ele dá uma piscadinha, quer ver? Vamos ver. Maravilha, usamos as três estrelinhas com sabedoria, galera. Olha lá. Levantou de novo, hein. A energia pequena. Meu caralho, tamanho da energia do... Vou derrubar esse cara. Vamos ver se consigo pegar o ponto fraco dele. Olha que ele pisca, uma piscadinha, gente. Olha lá, ó. Ah, já era. Falei, o bicho piscou, ele sempre faz isso. Nocaute técnico, maravilha. Tá aí, galera, derrotamos Mike Tyson pra vocês aí. Punch hoje Nintendo 2Bit. Jogo devidamente fechado em nosso top 30, quarta posição pra vocês. Mike Tyson, o grande lutador aí, conheceu sua primeira derrota com o Little Mac. A velocidade dele foi muito boa para fazer a derrota acontecer. Tá aí os personagens, Glassjoy, tá aí o Von Kaiser e por aí vai. Galera, o DJ Magno fica por aqui nesse vídeo, agradecendo vocês de coração por terem prestigiado. Quem puder postar um like, façam isso pra gente, a gente agradece. Postem, divulguem suas redes sociais, avaliem, deixem um comentário, se inscrevam no nosso canal, nós só temos a agradecer vocês. Valeu, galera. Logo, logo, as quartas posições aí também. Acho que dito para o Mega Drive, né, cara? Fizemos a do Arcade, Tartarugas Ninja e agora Punch hoje para o Mega Drive. Logo, logo, a quarta posição do Mega Drive. Isso foi do Nintendo 8-bits. Aí o Balbu pela Saco e Companhia Limitada. Só da Popinski. O Mr. Sandman. E vai vir o Super Macho Man. Nosso cartel de 14 lutas com 0 derrota e 14 por nocaute. Um grande abraço a todos vocês, meus queridos. Fiquem com Deus. Tamo junto sempre. Até a próxima.